Oi, eu sou a Carol, filha do Sano, do canal. Me pediram para restaurar essa santa aqui. E é a primeira vez que eu mexi com isso e provavelmente tem métodos e materiais mais próprios para o que eu fiz e o que eu ainda vou fazer. Mas eu tentei fazer o melhor com os materiais que eu tenho aqui em casa. E o que que eu fiz? Antes de passar essa camada branca, eu lixei toda a superfície dela com uma lixa a mais fina que vocês encontrarem. E nessas partes menores, com mais sulcos, mais profundidade, eu usei palha de aço, porque ela é mais mole. Aí quando eu terminei de lixar tudo e vi que não dava para sair mais a tinta antiga, a tinta que iria prejudicar quando eu passasse a tinta nova, eu limpei ela, tirei todo o que sobrou do pó e passei duas mãos de tinta branca aqui, que eu usei a tinta suvinil mesmo de parede. Eu gostei da cobertura. Aqui eu dei duas mãos. Se você achar que é mais branco, que é mais cobertura do que isso, você faz quantas vezes achar necessário. Só o importante é fazer camadas finas por cada vez, para não perder os detalhes, entende? Para ela não secar grossa. Então, foi isso que eu fiz até agora. E agora eu vou começar a passar as cores nela. Eu pesquisei sobre essa santa e ela é a Nossa Senhora Aparecida e eu decidi usar as cores originais dela mesmo. Com o pincel maior, passa nas superfícies maiores, onde não precisa ter tanto cuidado, e deixa um espaço entre uma cor e outra que você vai usar, para usar um pincel menor, para não ter perigo de estragar a outra parte. E sempre camadas finas. Se precisar pintar novamente, espera secar e passa outra camada.
Os últimos detalhes você deixa pro final, porque ainda vão ter que passar outras camadas aqui. Então, não precisa se preocupar muito com os pequenos detalhes na primeira camada. Só para não manchar demais, na região onde a tinta é mais clara, com a tinta mais escura. Porque aí vai ser mais difícil de você tampar ela. Como aqui. Essa parte do vestido eu vi de várias cores na internet, mas como eu não gostei muito do branco, eu decidi passar amarelo por ela ser a padroeira do Brasil. Acho que vai ficar bonito.
Eu tô colocando uma base mais escura pra depois eu colocar o dourado. Porque esse dourado que eu tenho aqui, ele não tem uma boa cobertura, então eu vou ter que passar várias camadas. Essa base já vai ajudar a destacar um pouco.
Eu fiz essa marcação nos olhos e na boca só pra eu ver se vai dar certo deixar esses detalhes. Aí, se não ficar bom, quando eu pintar a pele, eu deixo tudo de uma cor só mesmo.
É isso, gente. Muito obrigada. Espero que vocês tenham gostado. Estou ansiosa para fazer outras. Tchau, tchau.